Olá pessoal, aqui quem fala é o professor Richard e hoje vamos falar sobre as 10 maiores barragens do Nordeste. Qual o nome dessas barragens? Onde se localizam? Qual suas capacidades em metros cúbicos? E qual o rio que essas barragens barram? Através de dados oficiais de cada estado do Nordeste, pessoal. Então são dados oficiais e realmente são essas 10 maiores barragens do Nordeste, sem dúvida alguma, tá certo? Então quem quiser provar realmente se essas são as 10 maiores barragens, vou colocar o link dos sites oficiais de cada estado aí embaixo na descrição do vídeo. Só ir lá, clicar e vai direto pro site, tá bom? Aproveite e se inscreva no nosso canal no botãozinho vermelho aí embaixo. É gratuito. Também deixe seu like pro YouTube entender que você gostou do nosso trabalho. E ative as notificações para receber novos vídeos aqui no canal. E por fim, pessoal, quero dizer que essas imagens de drone não são nossas. São de outros canais. E a gente tá deixando os créditos com o nome dos canais aí nos vídeos, tá bom? Portanto, a gente tá na campanha do drone para comprar um drone aqui pro nosso canal e a gente mesmo faz nossa filmagem. Portanto, é muito importante que você doe. A quantia que você puder doar, pessoal, R$1, R$2, R$3. A quantia que você puder doar no Pix tá aí na tela, vai ser muito importante pra gente conseguir comprar esse drone e trazer nossas próprias imagens, tá bom? Essas imagens que estão vendo aí na tela é a maior barragem do Nordeste. Mas vamos começar pela décima maior. Então vamos lá. Essas imagens que estão vendo agora é da décima maior barragem do Nordeste. A barragem é Epitácio Pessoa, localizada no estado da Paraíba, no município de Boqueirão, com a capacidade de 466.525.964 metros cúbicos. Ela barra o rio Paraíba e é a terceira maior barragem do estado da Paraíba. Esses dados são da AESA, um órgão oficial do estado. A nona maior barragem do Nordeste é a barragem Poço da Cruz, localizada no estado do Pernambuco, no município de Ibimirim, com uma capacidade de 504 milhões de metros cúbicos, sendo a maior barragem do estado do Pernambuco. Essa barragem barra o rio Moxotó, um afluente do rio São Francisco, portanto, um rio que deságua no rio São Francisco. Esses dados são do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio São Francisco, site oficial. E aí a gente pode ver as belíssimas imagens da barragem. A oitava maior barragem do Nordeste é a barragem Figueiredo, localizada no estado do Ceará, no município de Iracema, com a capacidade...
Essas imagens são da sétima maior barragem do Nordeste, a barragem de Mãe d'Água, localizada no estado da Paraíba, no município de Coremas, sendo a segunda maior barragem da Paraíba, com 545.017.499 metros cúbicos. Essa barragem barra o rio Piancó e esses dados são da AESA, órgão oficial do estado da Paraíba. Agora podemos ver a sexta maior barragem do Nordeste, a barragem Coremas, localizada no estado da Paraíba, no município de Coremas, com a capacidade de 644.144.694 metros cúbicos, sendo a maior barragem do estado da Paraíba e a sexta do Nordeste. Essa barragem barra o rio Piancó e libera as águas tanto pelo rio Piancó como também pelo riacho Aguiar, esse que vocês podem ver na imagem. Essa barragem, junto com a de Mãe d'Água, se localiza no mesmo município, o de Coremas. E quando elas chegam a um certo nível de água, elas se juntam. Elas juntam, chegaria a quase 1 bilhão e 300 milhões de metros cúbicos, se tornando a quinta maior do Nordeste. Porém, a AESA, que é o órgão oficial do estado da Paraíba, considera essas barragens divididas. E assim a gente considerou uma como a sétima e outra como a sexta. Mas elas se juntam a um certo nível. E aí a gente pode ver essa linda barragem, a barragem de Coremas. A quinta maior barragem é a barragem Paulo Sarasate, também conhecida como Barragem de Araras, localizada no estado do Ceará, no município de Varjota, com a capacidade de 891 milhões de metros cúbicos, sendo a quarta maior barragem do estado do Ceará, e essa barragem barra o rio Acaraú. E a gente pode ver aí as belíssimas imagens dessa mega barragem nordestina. A quarta maior barragem é a barragem Arrojado Lisboa, localizada no estado do Ceará. Essa barragem também é conhecida como Banabuiú, por se localizar no município de Banabuiú e barrar o rio Banabuiú. Essa barragem tem uma capacidade de impressionantes 1 bilhão e 601 milhões de metros cúbicos. Portanto, a gente pode ver aí nas belíssimas imagens essa mega barragem nordestina, a quarta maior barragem do Nordeste e a terceira do estado do Ceará. Top 3, as três maiores barragens do Nordeste. Podemos ver agora a terceira maior barragem do Nordeste, a barragem Oroz, localizada no estado do Ceará, no município de Oroz. Essa barragem tem uma impressionante capacidade de 1 bilhão 940 milhões de metros cúbicos, sendo a segunda maior do estado do Ceará e a terceira maior do Nordeste. Essa barragem barra o rio Jaguaribe
E eu já estive lá, pessoal. Essa barragem eu já fui lá presencialmente e gravei um vídeo impressionante para vocês. Vou deixar o cartezinho aí em cima na tela, só clicar nele que você vai ver o vídeo que eu fui lá gravar nessa impressionante barragem. E agora estamos vendo a maior barragem nordestina. E não só a maior barragem nordestina, como a maior barragem brasileira e a maior barragem da América do Sul. Essa barragem é a barragem de Castanhão, localizada no estado do Ceará, no município de Alto Santo, com a capacidade de impressionantes 6 bilhões e 700 milhões de metros cúbicos. Assim como a barragem de Orós, essa barragem também barra o rio Jaguaribe. E aí podemos ver as impressionantes imagens dessa mega barragem, uma das maiores barragens do planeta. Então é isso, pessoal, encerramos o vídeo por aqui, vimos as 10 maiores barragens do Nordeste, espero que tenham gostado, não se esqueça de comentar se mora perto de alguma, se já visitou, é muito importante, tá certo? Muito obrigado e até o próximo vídeo. E no desfecho dessa caminhada, na presença do mar o rio se inibe, toda a imensidão e a ferocidade, a maré com as ondas permite um desfile. É nesse local que acontece o descanso, termina sua jornada o rio Jaguaribe.